Fala pessoal, tudo bem? André aqui, você tá no MySoul Games, um canal de gameplay onde a gente posta lançamentos, demos e jogos em acesso antecipado para todos os gostos e estilos. E agora a gente vai conferir o game Impaler, que é um FPS retrô com elementos de roguelite. E se puder, inscreva-se no canal se você não for inscrito, continuar recebendo mais vídeos gameplays como esse daqui. E se já é inscrito, deixe seu like, seu comentário, isso ajuda muito. Então vamos lá, vamos conferir o game. Partida. Iniciar, aqui tem melhorias. Isso aqui vai desbloqueando, né? Então vamos lá, iniciar. Aqui a gente pode escolher uma arma, submetralhadora, começar. Só tinha ela, né? Tá, o que a gente tem que fazer aqui agora? Temos que pegar a arma. Tá. Temos que atirar no negócio. Vamos ver. É isso mesmo. Atiramos aqui. E agora a fase 1. Vamos lá. Eu acho que ele é meio arena. Tudo acontece aqui, nesse lugar. Aí vai aparecendo inimigos. E a gente tem que detonar eles e não morrer. Vem cá. E a gente parece que tem dois estilos de arma, né? Tem um que é uma lança, isso daqui, e tem a metralhadora. Isso aqui é uma barreira? Tipo uma barreira? Eu tô achando que isso aqui é uma barreira. Tem que ficar olhando atrás aqui. Aí, ó, tá cheio de bicho aqui, cara. Vamos ver se a gente traz eles pra cá, ó. Pra esse lugar aqui, ó. Aqui, vem cá, galera. Aê, usar estratégia, né, mano? Não tem mira, né? Não tem mira. O negócio aqui é atirar. Opa, pulei no negócio. Ah, a gente dá um salto aqui e detona. É, ai, nossa senhora, quase pegou. Por enquanto tá indo bem, né? Eita lasqueira. Ah, eu tinha que ir lá perto deles, né? Quando dá esse salto assim, ó. Tem que ficar olhando atrás aqui, né? Deixa eu ver se eu trago eles aqui nesses negócios aqui aí, aqui, ó. Aí é nóis, parceiro. Aí é nóis. Vamos... E tem que tomar cuidado que a arma também, ela aquece. E olha lá, ela para de atirar. Aí terminamos a segunda etapa. Fase 2. Beleza. Vamos pegar a fase 2 aqui. O que, que a gente faz aqui agora? Eita lasqueira, o que, que é isso? Um bicho que gosta do negócio. O que, que a gente tem que fazer com isso aqui? Ah, talvez tem que empurrar lá, não tá aquele bicho lá, ó. Aí vamos empurrar ele. Ele acertou a gente. Ele acertou um... Aí, é isso aqui, ó. Ele dá moedinha. Só que não dá moedinha de graça, né? Não é de graça. Tem que empurrar isso daqui. Aí. Vazar desse negócio aqui. Cadê o outro lugar? Vamos empurrar. Eu quero moedinha. Aí. Vem cá, safado. Tem que tomar cuidado, mano. Tomar cuidado com esse veneno dele aí. Mas parece que é bobo. Ah, tem vidinha aqui, ó. Parece que é bobo, né? Só foi falar. Ah, agora a gente pode escolher uns negócios aqui, ó. Melhoria de corpo e melhoria de arma. Cara, eu vou escolher melhoria de corpo. Causa dano de contato em inimigos e obstáculos. Beleza. Aí é nóis. Que é isso? Ih, rapá. Tá caindo um monte de negócio aqui, ó. Vamos estourar isso aqui. Isso aqui atrapalha a gente, ó. Esse negócio aqui. Não vou deixar você atirar não, mano. Meu Deus, vamos ver o que, que tem lá do outro. Nossa, agora a gente tem que empurrar. Não tá o negocinho pra gente pegar o ouro. Ai, olha aqui que safados, velho. Os bichinhos já tá. Ah, tem. Não, ele não tá ali não. Não é isso aqui não. Atirei sem querer. Tá desviando esse bicho aqui, mano.
Ai, ai. Nossa senhora. Detonamos meio mundo aqui agora. O Duro tem que ficar soltando. Eu queria ganhar moedinha, só que eu não sei onde que vai. Eu tô caçando aqui o lugar da gente colocar o baúzinho de moedinha. Tá. E ficar olhando ali que esses bichos eles vêm atrás. Eles são safados. Caramba, velho, cara. O cara soltou um bombaço ali. Ah, aqui o negócio aqui, ó. Vamos empurrar, empurra. Aí detonamos. Vem cá, cara. Acho que a gente terminou. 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 Não é simples não o negócio, né? Só vai ficando mais difícil. Aí pegamos vidinha aqui. Agora a gente vai pra 4. Melhoria de vida, melhoria de arma. Eu vou pegar melhoria de vida. Aumenta sua vida máxima em 25%. É nóis. O negócio caindo na minha cabeça aqui, mano. Esse negócio só vem pra atrapalhar a gente. Não vou derrubar isso aí, não. Ah, o que que tá me atirando aí, mano? Vem cá, bicho. Vem cá, bicho. Esse aqui, vamos... Esse bicho aqui que é o problema, mano, ó. Esse bicho aí voando aí, ó. Nossa senhora, deu ruim total, mano. Nossa, é muito bicho agora. Tem que tomar muito cuidado. Nossa. Meu Deus, tinha um negócio aqui. Deixa eu empurrar meu baú ali. Mas parece que não vai ter jeito não, deixa eu empurrar ele. Vou pegar a moedinha, mano. Aí. Deu certo ainda, deu certo. Esse bicho aqui que é chato, tá voando aí, mano. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Esse cara aqui, velho. E ele não morre. Ele simplesmente não morre. Tem outro ali, ó. Ah, terminamos. Nossa, esse aqui eu achei que eu não ia conseguir, mano. Eu achei que esse aqui não ia conseguir. Melhoria de vida. Melhoria de espinho. Eu vou pegar melhoria de vida de novo. Cura ao matar monstros. Beleza. O que, que é isso? Olha lá, lá vem esse trem aí, ó. Bagunçar o coreto. Ah, vamos empurrar já. Vamos empurrar isso daqui já. Aí. Aqui não, parceiro. Vindo um monte de bicho atrás de mim aí, ó. Já me acertou ali, ó. Sai, sai, sai. Aquele cara ali que deve ser o perigoso, ó. A gente pegou. Agora vai dar pra gente dar uma... Nossa, tem uma galera aqui. Eu acho que é pra lá que a gente tem que empurrar. Vamos empurrar. Aí. Esse negócio de recuperar a vida é bom, hein. Negócio de recuperar. Ai, vem. Nossa. Sai, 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 sai. Nossa senhora. Corre, corre. Tinha que levar o baúzinho lá, hein. Aí eu quase morri. Que jeito que a gente leva esse baú, mano?
aprender a usar mais esse... Vai, vai. Nossa senhora. Vou pegar aqui a moedinha. Aí. Não, a gente foi bem ainda. Foi bem. Mas é, não é fácil, não. É difícil o negócio aqui. Fase 5. É, melhoria de mente. Melhoria. Vamos pegar melhoria de arma agora. Dispara dois projéteis ao mesmo tempo. Isso é bom, hein? Isso é bom. Nossa, agora tem armadilha. Agora tem armadilha, mano. Ai. Ai. Vou empurrar isso aqui. Pra onde que a gente leva isso aqui? É ali, ó. Ai, meu Deus. Olha as armadilhas aí. Olha lá. Vamos lá, agora tem que trazer o negócio, o baú aqui, ó. Tem que levar o baú lá naquele lugar lá, ó. Vamos lá. Aí, pegamos. Ai, ai. Cara, dói o tiro desse cara, mano. E cadê o próximo agora? Ah, passamos, passamos. É, melhoria de mente, melhoria... Vou pegar melhoria de mente. Ou melhor, não, melhoria de arma. É uma forma mais prática de mirar. Ah, agora tem uma mira laser. Tem uma mira laser agora. Ah, beleza. Cadê? Olha lá. Agora o bicho vem de elevador. Como assim, mano? Me acertou esse negócio, meu Deus. O que tá ajudando foi aquele negócio que eu peguei que quando mata o inimigo, ele dá vida. Isso aí tá ajudando pra caramba, mano. Nossa, lá o cara lá em cima, lá, mano. Essa câmera lenta também é bem legal, hein? Essa câmera lenta é bem legal. Ô, vem cá, safado. Tá querendo me pegar, é isso? Explodir aquilo ali que não tá virando nada. Tem que tomar muito cuidado que esse trem não pare. Ó, o cara subiu e voltou, saiu correndo. E sabe da guerra, não. Aí. Ai, nossa. Cadê, cara? Lá em cima, lá, tirando uns bombaços em nós. Acho que já tá acabando a fase. Eu acho que tá acabando a fase. Acabou? Acabou. Pegamos um monte de vida aqui. Ah, tá indo muito bem, hein? Tá indo muito bem. Melhoria de mente, melhoria de arma. Eu vou pegar uma melhoria de mente. É, executa um ataque em área ao entrar tempo de bala. Ah, é aquele negócio de tempo de bala. E a gente fica em slowdown. Tá bem estranho aqui de novo pra bagunçar o coreto, ó. Aí, ó. Agora eu aprendi esse pisão, hein? Agora eu aprendi esse pisão, mano. É, só que tinha que ter explodido nos inimigos, né, o bobão. Parece que os bichos estão ficando maior, mano. Nossa, tem muito bicho, mano. O negócio vai ficando nervoso aqui. Ai. Nossa, agora tá saindo até um negócio no chão aí. Deixa eu detonar esse cabeção aí, senão ele vai arrebentar nós.
virando uma festa isso daqui. Uma festa de explosão. Olha lá os caras lá na frente lá. A gente pode prender eles nesse... O bizu aqui, cara. O bizu é aprender a usar esse... Ai, não, é pra lá que eu queria. Aí. O bizu aqui é aprender a usar esse... Essas lanças aqui, ó. Elas ajudam, elas protegem. Aí, passamos. Passamos. Pessoal, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado demais desse Conferindo o Game. E se puder, inscreva-se no canal se você não for inscrito. Continuar recebendo mais vídeos gameplays como esse daqui. E se já é inscrito, deixe seu like, seu comentário. Isso ajuda muito. Um grande abraço a todos. Até a próxima. Valeu. É nóis. Tamo junto.